You're the one I've waited all my life for. You're the one I'd lose it all and die for. And as the sun transforms into the todos reunidos na presença de Deus para celebrar o casamento deste homem e desta mulher. O casamento ele deve ser contraído com reverência e no temor do Senhor. Creio que é bem propício de nós falarmos um pouco sobre casamento. Penso que um tema para reflexão para esse dia tão especial para vocês seria propósito. Agora é interessante observar que Deus, ele tem propósitos. E o propósito de Deus é que vocês se casem. Jean Pereira Barbosa, você promete diante de Deus e de todas as pessoas que estão aqui, mais as testemunhas, receber Luara Fernandes Belelli como sua legítima esposa? Promete amá-la, honrá-la, consolá-la, protegê-la na enfermidade ou na saúde e manter-se fiel a ela enquanto os dois viverem? Sim. Luara Fernandes Belelli, você promete diante de Deus, de todos quantos estão aqui, destas testemunhas, receber a Jean Pereira Barbosa como seu legítimo esposo, para viver com ele conforme o que foi ordenado por Deus?
cresceu, né? Tu as grandi. Obrigado pela noite que você deixou sem dormir. Merci pour la nuit que tu m'as laissé sans dormir. Pelas madrugadas que a gente levantava para brincar de carne junto. Pour les matinées où on se levait pour jouer ensemble. Pelos dias que eu ia trabalhar nos ônibus dormindo em pé porque não tinha condição de nada. Pour les journées où je... E graças a Deus nós estamos aqui hoje, desse jeito, pela permissão de Deus. Les journées où je suis pas... Você me ensinou muito. Até hoje eu estou aprendendo, meu filho. Enquanto Deus me der vida, eu cuidarei de você, entendeu? Pendant le temps que j'aurai ta vie, je m'occuperai de toi. Vai ser uma honra cuidar de seus filhos, te ajudar o que eu puder, eu te ajudarei, viu? Ce serait un honneur pour moi de t'aider dans tout ce que tu auras besoin. Se eu pudesse ter outro filho e Deus me desse a chance de escolher, eu queria ter você de novo como meu filho, entendeu? Si j'aurais une autre opportunité d'avoir un autre enfant et que Dieu me donne. Let's just take the long way home.